Ricardo Sander aqui, e nesse vídeo aqui eu tô te mostrando, então você tá vendo aí a minha aluna Ana Luísa. Ela começou comigo aos 3 anos, se eu não me engano, agora ela acabou de fazer 10 ou acabou de fazer 11, tá bom? E ela começou assim que começou aos 3 anos de idade. Eu tô postando esse vídeo porque eu tô muito realizado, você vai continuar vendo ela agora. Eu tô muito realizado profissionalmente, muito feliz de ver que tudo que eu venho falando nos últimos 10 anos, ensinar violino é técnica, não é sorte, é isso daqui. Esse é o resultado e eu estou provando agora, por exemplo, com essa aluna e outros alunos que eu tenho, tá bom? Você pode ver os meus alunos lá no canal Centro Suzuki Indaiatuba, tem diversos alunos meus tocando lá para você conhecer melhor o meu trabalho com os meus alunos. E eu estou realizado, eu venho falando isso há anos. Ensinar violino é ter um passo a passo, é ter técnica, não é na intuição, ah, do jeito que me ensinaram, eu vou ensinando. Não, não. Ana Luísa, desde os 3 anos de idade, fazendo a parte dela, se dedicando, não vem com essa história de dom, talento, não. É esforço, dedicação. Dom, talento, Deus dá, sim, também tem? Tem. Mas se ela e a mãe dela não tivesse feito as instruções corretas de tudo que eu passei, não teria chego em resultado algum. Se ela tivesse ficado parada, esperando Deus fazer um milagre na vida dela, de ela aprender a tocar violino. Tá bom? Então, me segue lá no Instagram para você ver sempre os meus alunos aqui, Centro Suzuki Indaiatuba. Lá no Instagram também tem o Centro Suzuki Indaiatuba e também tem arroba Ricardo Sander. Continua vendo aí esse vídeo, então, da Ana Luísa, da minha aluna. Até mais!